That's what people are building their houses in Australia with. Yeah, that's right. And you want, do you think that's safe? Aqui não vai por a mão, é claro. Enquanto este estava uma hora, este aqui dura 3, 4 segundos. 6, 7, 8, 9. That's what people are building their houses in Australia with. Yeah, that's right. And you want, do you think that's safe? That's crazy. Yeah. Claro, ao mesmo não passa. Wow. And this also is toxic. Toxic, very toxic. You have 700. Yeah, isto é uma placa standard, portanto normal, e vamos pôr aqui. 700 degrees. E agora, vamos pôr aqui a mão. Quero pôr aqui essa mão. Vamos pôr aqui com o dinheiro. What? Vamos dar ali, né? No! Yes, wow! Is no, ou seja, ele aqui dá, nota-se que isto respira, para a temperatura não. Pouco de temperatura. Look at that, it's breathing, but it's not. Look at that. Can you feel the heat at all? No. No, no heat. No, it's nothing. Oh, yeah. There's nothing there. Wow. Like up. Yeah. Sinal que ele concentra aqui o calor, já está. Yeah. Mas aqui está para pôr-nos a mão 700 graus e como é que está a ficar. Is this 50 mil? 50 mil. 50 mil. Não. Amazing. Isto é que é uma mais-valia que a gente tem com os clientes também. Porque este aqui. Aquela desaparece logo. É, eu vou pôr também para os clientes verem só por.